Tanto o ministro das Relações Exteriores, Luiz Alberto Figueiredo, quanto o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, afirmaram que as notícias veiculadas pela imprensa no fim de semana, apontando um monitoramento de conversas telefônicas e e-mails da presidenta Dilma Rousseff, são inaceitáveis e inadmissíveis e representam uma clara violação da soberania brasileira. O ministro das Relações Exteriores, Luiz Alberto Figueiredo, disse que conversou pela manhã com o embaixador dos Estados Unidos aqui no Brasil, Thomas Shannon, e pediu explicações por escrito para o governo norte-americano em relação a esse fato veiculado pela imprensa. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, afirmou que o Brasil tomará providências a partir da resposta do governo dos Estados Unidos. E algumas delas já estão sendo tomadas e foram comunicadas na semana passada ao governo dos Estados Unidos. O Brasil, por exemplo, vai levar a fóruns internacionais essa questão do monitoramento de conversas e e-mails da presidenta Dilma Rousseff e de cidadãos brasileiros que foram reveladas no último mês de julho. Essas iniciativas vão ser levadas, por exemplo, às Nações Unidas para que se dê uma resposta em relação a isso. O ministro das Relações Exteriores, Luiz Alberto Figueiredo, também disse que vai ser proposto em fóruns internacionais com países emergentes em desenvolvimento, com os próprios países que fazem parte do BRICS, Rússia, China, África do Sul e Índia, a formulação de uma legislação internacional para não coibir a liberdade de imprensa, a liberdade de informação na internet, mas sim para impor regras em relação a esses monitoramentos de e-mails, conversas por e-mail entre cidadãos, entre empresas brasileiras. Então, o Brasil espera essa resposta dos Estados Unidos em relação a esse suposto, isso foi bem salientado pelo ministro da Justiça, até agora, suposto monitoramento de conversas e de e-mails da presidenta da República, Dilma Rousseff. Do Itamaraty, Paulo La Sálvia.